pessoal! Tudo bem com vocês? Então, hoje a gente veio aqui para trazer uma coisa diferente, Lu. Antes de começar o vídeo, eu quero mandar um beijo Rafael Games, que tem o canal Rafael Games, que ele pediu para eu divulgar aí, vai no canal dele. Um beijo pra Glória, tá bom? Que é lá do meu lugarzinho, minha vizinha. E Luan, lá de Cabaceira. E tia Marília, da minha professora de educação física. É, pedi pra mandar beijo. Então, um beijo pra vocês também. Então, pessoal, hoje a gente vai fazer um vídeo falando sobre como a gente chama o filme aqui no Nordeste, tá certo? Se vocês quiserem ver como vai ficar, tem que fazer o que, Lu? Vamos lá! O filme. O filme aqui no Nordeste. É, dá licença, moço? Dá licença? Quer estar filmando? Desculpa eu. Ei, vem cá, vamos ajudar a gente nesse vídeo então? Você é do Nordeste, né? Não, sou do Sul. Será que não dá pra perceber, não? Tá indo que? Olha, a gente tá fazendo... Eu. Vixe, Maria. É, gente, no Nordeste é assim, é de prato. Tá pensando o quê? Cabra. A gente tá falando sobre filme. Vou só tirar o meu chapéu, pro modo de vento lá mais no canal cabelo. Vou achar aqui mesmo de lado. Então, olha pra lá. Pode olhar pra lá, viu? Tá aquele buraquinho ali. Eu vou falando o filme do jeito que é na televisão. E o senhor vai falando como é que no Nordeste, como é que é conhecido, tá certo? Tá certo. Pronto, o primeiro filme. Uma Linda Mulher. Como é que você chamava aqui no Nordeste? Aqui a gente costuma falar, quem vai pro nada. O modo de. Quem vai, né? A mulher pra uma dona. Jeitosa, mal grandu. Não, não. Posso ir embora? Não, ainda tem mais filmes. É. Outro, vamos pro próximo. O Poderoso Chefão. Como é chamado aqui no Nordeste? Pelos cabamachos, assim. Os cabamachos, nem eu. Coronel arretado. É, pro modo de. Os coronel aqui são arretados demais, só. Outro filme, O Exorcista. Ah, assisti por demais, aquele do Arreda Capeta. É esse mesmo, senhor? É aquele. É bom demais aquele filme, Arreda Capeta. Não é aquele que a menina faz xixi na roupa? Só dá um medinho e ela assim, mija toda. Tem um danadão balança a cabeça. Boa. Não é de Deus, não. É nada. Próximo filme. Próximo filme. Aquele filme, você já assistiu? Os Sete Samurais. Como é que é chamado aqui? Ah, assisti demais. É um jagunço de zóio rasgado. É um tanto menininha bonita. Senhor, sabe aquele Godzilla? Aquele calongão, bem grandão. Aquele bichão que não tem tamanho. Eu sei que é demais, eu assisti demais. Como é que o senhor chama aquele filme Perfume de Mulher? É cheirinho caboclo ou cheirinho cabrito. Já que eu não conheci, os cabritinhos tudo cheirosinho. E nós tudo lá, ó. Tá vendo, meu Deus? Se vocês vierem aqui pro Nordeste, já sabe como é que pede o filme. Chegar na locadora, diga aquele filme. Cheirinho de cabocla. E o povo já sabe qual é, tá certo? O outro filme que eu queria saber do senhor é aquele que eu assisti muito bom. Os Filhos do Silêncio. Como é que eu peço aqui no Nordeste? Ah, é aquele, o Menino do Mudinho. É bonzinho também. É vivendo e aprendendo. Tem outro também que eu queria assistir, mas não sou como é que pede aqui. A Pantera Cor-de-Rosa. Vote. É aquele da nossa baitola. Vote. Aqui eu não gostei não. Que negócio mais de menina. Aqui não é pra mãe caba macho, não. Já que a nossa baitola vocês não gostam, vamos pedir outro. Aquele muito famoso que, poxa, em inglês é Star Wars. Que em brasileiro a gente chama Guerra nas Estrelas. Como é que chama aqui? É aquele do Arranca Rabo no Céu. Sim, aquele mesmo. Tem outro também que eu quero saber o nome. Tem vários, eu trouxe alguma lista, quero pra tirar daqui. Tá que já passa. A Novícia Rebelde. É aquele da Beata Encrenqueira, pô. Que freirinha mais desmerecida. A Beata Encrenqueira? É, escutou não? É morca. Desculpa. Ah, então tem outro. Eu tô quase com medo, gente. Pô, tá excitado. É meio tudo meio morro. Eu não tenho muita paciência, não, mas eu tô perguntando quase com medo. O outro filme que eu queria saber era... O Corcunda de Notre Dame. Igual aquele do monstro da Igreja Grande, que é meio assim. É, o que tem um caroço assim. Aquele menino meio feio, parece que foi atropelado por um caminhão. Deve ser.
Sim, aquele que é falando sobre o fim do mundo. O nome do filme é O Fim dos Dias. Como é que você chama aqui? Ah, ele nós chama de... Ah, então é lascado. Tudo pra perto do capeta. Nós tem escapatória, não, pelo amor de Deus. Estamos tudo lascado. Mas eu tenho outro. Peraí, ainda falta uns que eu quero assistir. Dia todo. Eu vim passar o fim de semana que eu quero passar o fim de semana assistindo filme. É, mas passa assistindo filme, não empalha nos outros. Tem um muito bom também, que o nome é Quando a Noite Cai. Ah, é quando escurece. A noite cai quando escurece, né? Uh-huh. Sim, tem um que é do menino que fala uma mulher pela janela. Como é o nome? É Janela Indiscreta. Ah. É o tarado espiador. Vou perguntar só mais um. Só mais um, que o senhor tem que trabalhar, tem que dar ração pro Pascal. Mardim, tá hora que eu fui passar nesse inferno. Aquele outro, do homem que morre. Peraí, deixa eu lembrar o nome. Peraí. Ah, meu pai. Que até eles fazendo jarro de barro. É Ghost, que é o homem que morre, que aí vai fazer barro com a mulher, aquelas coisas. Ah, é visagem. É uma visagem aquilo. Muito obrigada por esclarecer o nome do filme a gente, né, Lu? Uhum. Que agora a gente vai poder procurar aqui na locadora do Nordeste o nome do filme, que é tudo esse, gente. Se vocês vierem no Nordeste, já sabe, viu, como é que procura o nome do filme. Não vão dar, cara. Eu quero agradecer ao senhor ter participado do vídeo. Ótimo, não. Essa liberdade do senhor, né? Desculpa ter empalhado no seu tirado de ração. A gente tá gravando pra um monte de gente ver. Umas 10 pessoas vai ver esses vídeos. Então, vamos dar um tchau pro povo aí. Manda um tchau do Nordeste. Manda um beijo aí pros seus familiares e amigos. E até o próximo vídeo. Vamos dar tchau, todo mundo? Tchau. É cachacismo, mulherismo, sem vergonhismo. Todo mundo tá pegando, isso é cervejismo.